haja flores no jardim. Até mesmo que a figueira não floresça, nem chova na terra, nem a erva cresça, há um Deus no céu olhando para mim. O que eu não posso é ficar calado, estando feliz ou mesmo atribulado, ainda louvarei seu nome mesmo assim. Eu louvarei ao Senhor na alegria ou na dor, cantarei. Ele é reflexão para minha vida, reflexão para a sua vida, reflexão para as nossas vidas, está no ar mais uma vez. Que Deus te abençoe e te guarde, e faça resplandecer o seu rosto sobre ti e te dê a paz. A minha Bíblia está aberta em São Mateus, capítulo 19, e versículo 1, aonde está escrito: E aconteceu que, concluindo Jesus estes discursos, saiu da Galiléia e dirigiu-se aos confins da Judéia, além do Jordão. E seguiram-no muitas gentes e curou-as ali. Então chegaram ao pé dele os fariseus, tentando e dizendo-lhe: É lícito ao homem repudiar sua mulher por qualquer motivo? Ele, porém, respondendo, disse-lhes: Não tendes lido que aquele que os fez no princípio, macho e fêmea, os fez? E disse: Portanto, deixará o homem seu pai e sua mãe, e se unirá a sua mulher, e serão dois numa só carne. Assim não são mais dois, mas uma só carne. Portanto, que Deus ajuntou, não separe o homem. Disseram-lhe eles: Então por que mandou Moisés dar-lhe carta de divórcio e repudiá-la? Disse-lhe ele: Moisés, por causa da dureza dos vossos corações, vos permitiu repudiar vossas mulheres, mas ao princípio não foi assim. Meu amado irmão, minha amada irmã, certamente que este é um assunto muito proeminente, muito importante e muito apropriado para o momento. Nós vamos pensar um pouquinho nesta frase: mas no princípio não foi assim. Mas no princípio não foi assim. Você sabe que tudo na nossa vida tem um princípio. Todas as coisas em nossa vida têm um princípio. O princípio de um namoro, o princípio de uma vida, o princípio de um trabalho, o princípio de um projeto, o princípio de uma realização, o princípio de uma viagem, o princípio de uma visita, enfim. Tudo que vamos fazer, logo, aquilo tem que ter um princípio. E nós sempre temos dito que tudo que é bem começado, tudo que tem um bom princípio, tem vida longa. E o Senhor Jesus, ao ser questionado ali por aqueles homens, que eu mesmo não os considero
como discípulos, mas como pessoas que estavam ali ao lado dele para tentar encontrar uma falha, uma contradição. O que a gente discerne nisso aqui é que aqueles homens estavam tentando encontrar uma contradição na doutrina de Jesus, porque eles eram a favor, entre aspas, de um homem repudiar a sua mulher, baseado na lei. E eles chegaram a afirmar a lei e disseram para Jesus: por que Moisés ensinou dar cartas de divórcio às mulheres? Aí Jesus diz: isso foi por causa da dureza dos vossos corações. Mas ao princípio não foi assim. Ao princípio não foi assim. Deus estabeleceu padrões no princípio, que se nós quisermos sermos uma igreja do princípio, baseada nos princípios da palavra de Deus, nos princípios da lei do Senhor, nós temos que voltar lá onde tudo começou. Sempre quando você vê uma construção, um projeto, né? Tem ali a planta, se estabelece a planta, e quando vão construindo e algo dá errado, eles têm que voltar à planta, voltar ao princípio, voltar ao projeto e recomeçar tudo de novo. Há casos em que tem que demolir tudo, jogar tudo por terra, porque saiu fora do princípio da planta, da construção. E trazendo para a vida humana, para a vida nossa, no dia a dia, muitas coisas em sua vida precisa ser derribada, precisa ser desconstruída e então ser construído tudo de novo. Por quê, pastor? Porque não foi de acordo com o princípio. Não começou de acordo com o princípio. Ou começou de acordo com o princípio, de acordo com a planta, mas se perdeu durante a construção, durante o trajeto daquela vida, daquela realização. E o Senhor disse para aqueles homens: no princípio não era assim. No princípio as coisas todas eram diferentes e então foram deteriorando e tomando novos rumos, novos rumos, novos rumos. A religião no princípio não era assim. As igrejas no princípio não era assim. Os crentes no princípio não era assim. E nós poderíamos enumerar tantas coisas que no princípio não era assim. Temos conversado com algumas pessoas, alguns casais, que às vezes nos confessa que no princípio do casamento deles não era como está sendo hoje. No princípio eles tiveram um começo muito bom. Às vezes há alguns que não tiveram oportunidade de se casarem no altar de Deus, mas depois conheceram a verdade, conheceram a palavra e ajustaram o casamento dele à luz da palavra. Então tudo fluiu de uma forma maravilhosa, mas logo vieram as redes sociais, logo vieram
os entretenimentos, logo vieram tantas coisas, às vezes até necessidade de um trabalho para a mulher. O que a mensagem não é contra, mas logo se vê que aquele casamento, aquele relacionamento, vai perdendo o afã, vai perdendo aquela energia do princípio. Isso acontece também com pessoas que às vezes são contratadas em empresas e dão testemunho, às vezes até na igreja, de quanto eles estão felizes por ter Deus aberto aquela porta de serviço, e eles então ficam felizes. Mas passa-se alguns meses, às vezes um ano, e logo começam a faltar, a desvalorizar o trabalho, a não mais ter aquela empolgação como tinha antes. E muitas vezes para aquela pessoa, aquele trabalho não é mais tanto uma bênção de Deus como dava o testemunho no início daquele trabalho. No princípio, a pessoa inicia com aquele primeiro amor, aquela primeira empolgação, e depois vai fracassando, fracassando, fracassando. E há casos em que algumas pessoas dizem: Deus me abandonou, Deus não está mais comigo. No princípio Deus estava, mas agora Deus não está mais comigo. E não é verdade isso. Deus não abandona homem algum. Deus não abandona mulher alguma. É o homem, é a mulher que abandona Deus. É o homem, é a mulher que sai da linha, da rota de Deus. E quando saímos fora do programa de Deus, as coisas não funcionam mais como era no princípio. Quando você sai da linha do seu dever, do caminho que Ele estabeleceu para você seguir, então Ele não é mais obrigado a te abençoar como te abençoava no princípio, porque você abandonou a Deus. Os homens é que abandonam os princípios de Deus, mas os princípios de Deus continua no mesmo lugar. A rocha está sempre no mesmo lugar. O Senhor está sempre no mesmo lugar, tentando ajudar, abençoar a todos que lhe ladeiam, lhe aproximam. Mas quando saímos do posto que Deus tem nos colocado, dos fundamentos, dos princípios, então temos murmurações, reclamamos do patrão, reclamamos da esposa, reclamamos do marido, reclamamos de Deus, como se o culpado fosse uma segunda pessoa. Mas o culpado não é a segunda pessoa ou terceira pessoa. Não, o culpado é você, o culpado sou eu. Se eu abandono Deus, então as consequências não é Deus que vai ter, sou eu que terei, sou eu que as terei. Se você abandona Deus, as consequências de ter abandonado os princípios de Deus, é você que tem, é você que sofre aquelas consequências, né? E por que o homem abandona os seus princípios? Às vezes você não pode mudar o seu princípio, mas pode mudar agora o seu final. Talvez você esteja num estado em que não consegue mais mudar o seu princípio, mudar tudo, mas você consegue mudar o seu final. Você consegue mudar esta rota agora, final. E Deus olha a sua sinceridade
e vê que você está disposto a fazer isso, Ele apaga toda aquela fase passada de erro sua, aquele tempo de erro que você teve, de percalço, de tentativas incertas. Ele apaga tudo aquilo e olha só para aquela fase que você está trilhando com sinceridade diante de Deus. E se esse é o seu caso, eu quero te dizer que Deus está contigo nesta sua realização, neste seu projeto. Deus está contigo quando você diz: eu quero consertar aquilo que eu não consegui consertar até agora. Eu quero voltar ao primeiro amor com Deus. Eu quero voltar ao meu primeiro amor do que quando eu me batizei, no princípio, que eu cria nesta mensagem, eu dava a minha vida, e agora algumas coisas têm passado pelo meu caminho, algumas ilusões óticas, imaginárias, e eu não estou mais tão empolgado assim com o meu Deus. E aí você pode enumerar com o seu trabalho, com o seu casamento. Ora, você orou tanto, né? E agora você chega a dar lugar a um pensamento de que aquela não foi uma bênção de Deus? Sim, foi. Mas alguém atravessou em seu caminho mental, emocional. E esse alguém certamente é da parte das trevas, do reino das trevas, e está tentando fazer você não mais lembrar do quanto Deus te abençoou no princípio e o quanto Ele ainda pode te abençoar, como te abençoou no princípio. Ora, Ele pode te abençoar até mais do que Ele te abençoou no princípio, se você voltar ao princípio, se você voltar às suas origens. Há muitas pessoas que vêm de um estado para outro estado, e ali eles vivem, constroem, criam filhos, mas há um desejo neles de voltar um dia às suas origens. E esse mesmo desejo que há em cada homem de voltar às suas origens, de voltar àquela vida que tinha lá nas suas origens, onde morou, onde nasceu, esse mesmo desejo está em cada homem, em cada mulher, de voltar às suas origens espirituais também. Deus pôs isso naturalmente, é um desejo nato do homem voltar ao princípio. Mas Satanás, sabendo que o homem foi colocado para isso, então ele tenta fazer você se esquecer, ele tenta maquiar um futuro que é incerto, porque toda certeza está quando você estabelece princípios naquela certeza. Nenhuma certeza é fundamental desde que você estabeleça primeiro princípios naquela certeza. A certeza só é certeza se ela tiver princípios. A verdade só é verdade se ela for fundamentada em princípios. E Jesus, o Evangelho, é a verdade, porque o Evangelho é fundamentado em princípios. E se você deseja recomeçar sua vida, você tem que voltar ao princípio. Você tem que voltar ao primeiro amor. Você tem que pedir perdão. Você tem que reconciliar. Você tem que levantar suas mãos e dizer: Senhor, eu preciso de Ti para recomeçar. E se você deseja recomeçar, Ele tem os céus arregimentados ao seu favor para te ajudar a recomeçar, começar tudo de novo e avançar, e sempre avançar.
Eu levanto minhas mãos a seu favor, para que Deus te ajude a voltar ao princípio, para que Deus te ajude a recomeçar tudo de novo, em nome do Senhor Jesus Cristo. Vai nessa sua força e nessa sua fé. Deus é contigo, meu irmão e minha irmã, em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Cada dia que eu vivo aqui, me aproximo do teu reino ali, e este mundo pouco a pouco vai chegando ao seu fim. Como árvore que plantada está, eu sei bem que esta não cairá, e prossigo adorando-te, me encontrarás. Mesmo que não possa saber o momento, sei que quero pouco a pouco esperar. Tua palavra já me tem prometido, e seguro estou de que voltarás. E com certo estamos nós no lugar, já o céu preparado está, em teu povo a esperança. Por saber que entre as nuvens verá que voltando já está. Que voltando já está. Que por anos sonhei, todo olho verá desta vez, novos céus e nova terra em Cristo eu terei. Rodeado pela glória de Deus, todo aquele que o pecado venceu, restaurado em seu trono de amor contemplará. Mesmo que não possa saber o momento, sei que quero pouco a pouco esperar. Tua palavra já me tem prometido, e seguro estou de que voltarás. E com certo estamos nós no lugar, já o céu preparado está, a esperança floresce, por saber que entre as nuvens verá que voltando já está, e naquele tabernáculo eterno com os homens um rei. Seremos unidos em um só povo, que com Deus estará. E naquele tabernáculo eterno, com os homens o rei morará. E seremos unidos em um só povo, que com Deus estará. E com certo estamos nós no lugar, preparado está, em teu povo a esperança.
voltando já está.